Teatro. Teatro num palco. Teatro no meio da rua. Teatro num barco. Teatro em cima de uma árvore. Teatro com um montão de gente na tua frente. Teatro com um montão de gente ao seu redor. Teatro com pessoas embaixo de você. Teatro com pouca gente. Teatro sem gente. Teatro com pessoas distraídas. Teatro com pessoas muito atentas. Teatro com pessoas sorrindo. Teatro com pessoas chorando. Teatro com pessoas indo embora. No meio da peça. No meio do espetáculo. No meio da rua. Teatro sem sentimento. Teatro agressivo. Teatro perto. Teatro longe. Muito longe. Cada vez mais longe. Teatro dentro de você. Teatro que te faz sentir. Que te faz pensar. Mas sobretudo sentir. Se você não sente, não vale a pena. E daí igual o idioma que você vê. Os sentimentos não têm idiomas. São sentimentos, por isso. Até um cachorro tem sentimento. Até um gato tem sentimento. Eu acho que um periquito tem sentimento. Todo mundo tem sentimento. Tudo é sentir. Teatro é viajar. Teatro é viajar como viajavam os antigos atores. Mulher nas suas caravanas, nas carroças. Teatro é ser Shakespeare. Teatro é ser Chekhov na Rússia. Teatro é ser Strindberg na Suécia. Teatro é uma dança nova na Ásia. Teatro é o teatro das sombras na Austrália. Teatro audiovisual, com câmeras, com vídeo, com explosões. Teatro é Oscar Wilde. Teatro também é um pouco Stanislavski, Lee Strasberg. Mas eu gosto mais quando teatro é Brecht, Lecoq, Laban. Mas a maior e a melhor viagem que faz o teatro é a viagem interior. É a viagem que você faz desde um primeiro curso até um segundo, terceiro, quarto, quinto. Essa viagem que começa na estreia, mas nunca acaba. Mesmo se o espetáculo acaba, a viagem não acaba. Teatro é sentir depois da obra, depois da peça, depois do espetáculo, da performance. A performance acaba, o teatro nunca. Teatro faz pensar, teatro transmite. Mas às vezes teatro é somente estar. Teatro é vida. O ator da vida. Todo mundo tem ator. Dentro de cada um de nós existe um ator. Teatro é se confundir também. Teatro é esquecer do texto. Teatro é improvisar. Teatro é gaguejar. Teatro é tudo isso e muito mais. Feliz Dia Mundial do Teatro.